treinamos o atleta. O rato! Se você aguenta, filho da explosão de ponta 50, escova louco, não resgate no hospital. São as palavras mortas da Constituição Federal. É bem que professor, nossa perna é tão sem valor. Que só o sangue francês da corpo. Cristo redentor e Castro é muito inteligente. Cria uma bomba no cinturão da polícia com arma que não funciona. Esperando proteção da tropa amedrontada. Que no temor do confronto por dia pede baixa. Sente seu protesto, megafone é falso. Você adora somente pedindo imprensa com refém. O carro faz de conta, juiz não julgam. Escolas reduzam, hospitais não curam. Celas não reeducam. Pra que a gente não entenda essa engrenagem, lembra o texto. Muito bem, muito bem. Convidamos da equipe Gleison Muay Thai, Juan Lucas.
Decisão unânime. Vitória de... O Rato!